meus amigos, sou Benhur Oliveira do canal Expedição Mototour e esse daqui é o Caminhos Amazônia. 1, 2, 3, testando! Testando! Olá, meus amigos, eu estou no Calomé. Como que é o nome do lugar? Calomé. Calomé. Estou agora perto do rio Calomé e passamos já pela BR-230, a Transamazônica, a BR-319, que é a Rodovia Fantasma, e agora estamos encarando essa paisagem incrível. E o que me trouxe até aqui, e eu sempre falo que para você fazer uma aventura como essa, o que você tem que fazer é estar bem equipado. E para trazer todos os meus equipamentos, eu escolhi as bolsas da Saxon Brasil. Os alforjes laterais e a bolsa traseira. E por que que eu escolhi essas bolsas para me trazer nessa aventura? A BR-319 é uma das rodovias mais desafiadoras que a gente tem no momento no cenário brasileiro, que é para os aventureiros. Eu tenho os baús laterais de alumínio, só que eu escolhi esse tipo de alforje por ser flexível. Em quedas, você não amassa, não corre o risco de entrar água, e os materiais da Saxon Brasil, ele é muito resistente. Durante essa expedição, eu caí diversas vezes e nada aconteceu com eles. Continua intacto, perfeito e não está entrando água. Aqui, eu vou mostrar um pouquinho para vocês. É um sistema fácil de você retirar. Essas bolsas, caso em uma queda, você viu que eu já desengatei embaixo, ela já praticamente soltou. Caso em uma queda, sinta que a moto está muito pesada e você não consegue levantar, facilmente você consegue desengatar essa bolsa. Você viu que em poucos cliques eu já removi minha bolsa, tirei o peso dela e já consigo levantar a moto com mais facilidade. E aqui eu tenho acesso a todas as minhas coisas com facilidade. Aqui esse alforje, nessa parte maior, eu carrego minhas coisas principais, né, que é mais difícil acesso, que eu vou usar provavelmente só no final do dia ou num acampamento. E aqui do lado de fora eu carrego as coisas de mais fáceis acessos, como garrafa de água, cadeira, essas coisas que eu preciso pegar sem precisar abrir essa bolsa daqui. E esse daqui, com um clique, eu abri isso aqui e tenho acesso facilmente a tudo que tem aqui dentro, como uma garrafa de água, bebo, não preciso destravar nada, desconectar nada da moto. E como vocês podem ver, ela está toda suja, molhada, pelo terreno que a gente acabou de passar. E dentro desse alforje, eu tenho vários organizadores. Vou pegar uma aqui, que facilita a minha organização aqui dentro do alforje. Eu não preciso deixar aqui tudo solto e depois, quando eu precisar pegar alguma coisa, ficar vasculhando tudo até achar. Eu tenho esse tipo de organizadores aqui dentro, que do lado de fora, ele tem uma película plástica que eu consigo visualizar tudo que tem aqui dentro desse organizador. Então, eu consigo identificar facilmente o que eu preciso. Aqui, por exemplo, eu vou ter alimentos, macarrão, aqui um vidro de azeite, então eu já sei que aqui é alimento para camping, para fazer comida no final do dia. Então, eu saquei, peguei isso facilmente. Não quero mais, jogo aqui dentro, fecho minha bolsa, clipo de um lado e do outro. E prendo na moto. Agora estamos, tá bem sujo aqui, tá cheio de areia, mas funciona. E aqui embaixo tem um clipe aqui embaixo. Pronto. Bagagem armada, preparada para as próximas aventuras. É isso aí, meus amigos. Segue para mais dicas. Saxon Brasil,
Obrigado pelo Zoforge. Passou no teste.